Olá pessoal, muito boa tarde a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e essa é a 18ª aula do nosso curso de Tópicos Especiais em Sistemas Polifásicos, ET076. Hoje é o dia 8 de dezembro de 2023. Neste momento são precisamente 16 horas e 10 minutos. Como sempre, nós estamos ao vivo pelo YouTube. Então, quem estiver aí ao vivo pelo YouTube pode fazer a sua participação por meio da área do chat. Podemos inclusive aqui dar uma espiada aqui. Vamos ver aqui como é que está aqui a nossa tela aqui, vamos ver. Só que eu tenho que. Ah, não, aqui não vai dar, não. Vamos ver aqui pelo. Ué, não tem aqui o navegador aqui. É, estamos sem aqui o compartilhamento do navegador, então não vai dar para compartilhar aqui a tela da live. Então, vamos seguindo então. Na aula passada. Sexta-feira passada, dia 1º de dezembro, nós tínhamos, acho que parado no slide 86 da nossa apostila. Vejamos aqui. Não, agora que eu não consigo localizar. Será que eu anotei errado? Não, não é o slide 86. É, anotamos errado. Vamos ver se nós temos aqui. Slide 84. Vamos ver aqui, 84. Aqui está. Pronto. Ok. Vamos então prosseguindo. Então, esse daqui é o motor de passo. A gente já entrou aqui na discriminação aqui. É, então, é o motor unipolar. Mas esses conceitos aqui também valem para o bipolar. Então, a gente vai dar uma repaginada aqui nesses slides. Porque aqui nesse capítulo sobre o motor unipolar, nós apresentamos muitos conceitos que são válidos também para o motor bipolar. Então, a gente vai dar uma reestruturada aí. Mas vamos fazer isso offline. Não vamos fazer isso online. Então, nós vimos também os três tipos de acionamento, né? Aliás, os quatro, nós temos o Wave Drive, o Full Step Drive, o Half Step Drive e o Micro Stepping. Então, aqui no Full Step Drive, nós temos sempre duas bobinas aqui acionadas por vez, uma para cada fase. Vamos ver aqui, ó. Aqui está o gráfico do Full Step Drive. Então, aqui você tem sempre duas bobinas. Então, o Full Step Drive, ele é fácil de entender porque é a função NOT, né? Então, o A' é o NOT A e o B' é o NOT B. Então, fica bem fácil entender. Porque no Wave Drive e no Half Step Drive, não é assim, né? A função pro terminal A linha não é o inverso, o invert da função do terminal A. Isso pode confundir um pouco para o aluno que está começando aqui na matéria. Ok, vamos lá. Isso daqui era uma animação, era para rodar aqui, era para mover aqui. Deixa eu ver. Ah, não, aqui não é animação. Vamos lá. Deixa eu ver se aqui é. Aqui também, aqui ó, é uma animação. Que pena que não está funcionando aqui. Mas é para ele ir girando aqui. Aí você vai comutando aqui as bobinas. Ok. Futuramente nós podemos fazer um vídeo só com essas animações aí. Mas você pode encontrar também essa figurinha no próprio Google. É, faça uma captura dessa imagem aí e coloca ela no Google Lens, que você vai encontrar o GIF, que é correspondente a isso daqui. Aí você vai poder ver a animação. Aqui no Full Step Drive, aqui, ó, aqui nós temos o circuito de acionamento. Vamos colocar aqui o nosso famoso, famigerado
Raio problematizador, o problematizator Ray. Então, vamos ver aqui. A nossa câmera também não pode ficar em cima aqui, né? Então, quatro terminais, é quatro fios, né? Aqui. Então, aqui está o microcontrolador, né? MCU, Microcontroller Unity. Vejamos aqui, aqui é o ground, aqui o input. Esse input aqui é uma realimentação aqui, né? Um feedback. Ah, então, inclusive isso daqui era para ser uma animação. Olha aqui, ó, os dois pontos aqui, ó, era para ser um GIF animado. Então ele fica alternando aqui, ó, de acordo com essa forma de onda aqui. Ele fica alternando aqui. Então aqui é ativo em nível alto, né? Porque ao colocar o nível alto aqui, ó, na base do transistor bipolar, o que que acontece aqui? O VBE é maior do que o VTH, o threshold voltage. Então o transistor aqui vai se comportar como um curto-circuito aqui, né? Entre aqui em cima o coletor, aqui embaixo o emissor. Então ele vai levar para o terra aqui. Ah, então ele vai levar para o terra, então não vai ter energia aqui, né? Agora, se eu colocar nível alto, ele vai agir como um curto-circuito aqui. Agora, se eu colocar nível baixo, ele vai agir como um circuito aberto. Ah, então ele vai para o nível alto aqui. Ah, então isso aqui ativa o nível baixo também. Ativa o nível baixo, porque ele é uma ligação, topologia emissor comum, né? Então, na topologia emissor comum, ele age como um inversor, né? Então, se eu colocar nível alto aqui, ó, ele vai colocar nível baixo na saída aqui. Porque aqui eu tenho o meu pull-down aqui. Ah, deixa eu me ver. Mas aqui... É porque o desenho aqui tá tão simplista. Tá tão simplista porque ele não colocou aqui os resistores, né, de pull-up e pull-down, mas aqui é pull-down. É, mas é uma ligação emissor comum. Tem que ir com calma aqui. Mas pelo que me parece aqui, parece que tá em nível alto aqui, mas eu não tenho certeza, então eu não vou falar daquilo que eu não tenho certeza. Porque a figura aqui ela não está muito bem explicada. Mas nós já comentamos na aula passada que a maioria desses circuitos são ativos em nível baixo, né? Então você energiza a bobina colocando o valor zero na função lógica correspondente. Vejamos aqui, também aqui é um outro controlador. O que é MBED? Não sei agora. O que significa essa sigla aqui, hein? Vamos lá. Então, aqui é o sinal A, sinal B. Aqui eu tenho o controlador, que é o switch aqui. E aqui, ó, os quatro fios. Agora, por que que aqui, ó, eu tenho só sinal A e sinal B? É muito simples. Olha aqui, ó. Aqui, ó, o A linha é o NOT A aqui, ó. Então, eu preciso só de dois sinais. Eu preciso só de A e B. Porque o A linha e o B linha já são obtidos por meio do inversor lógico. Então aqui eu tenho o inversor lógico aqui que vai produzir a função linha aqui. Então essa é uma vantagem que eu dou Full Step Drive. Eu uso apenas dois fios, dois bits. Vamos lá. Então a vantagem é que, como são acionadas duas bobinas ao mesmo tempo, a potência elétrica é o dobro do motor com acionamento com uma bobina. Vamos ver. Porque realmente, né? Como são bobinas separadas, então ao acioná-las ao mesmo tempo eu tenho o dobro da potência, né? Então aqui é uma relação linear. Ok. Pessoal, aqui, ó, estamos escutando aqui uns trovões aqui, vai cair uma tempestade aqui, porque o calor também tá insuportável. Então, se a live cair, vocês já sabem, tá? Porque caiu energia elétrica aqui, ou caiu a internet, ou ambos, né? Vamos lá. Aqui também, aqui era para ser uma animação aqui, né? Que pena, gente. Eu vou ter que depois fazer um outro vídeo só mostrando essas animações aí. Desvantagem: como o rotor nunca fica alinhado com as bobinas, a relutância mínima nunca é alcançada. Então a eficiência do acoplamento magnético é menor. Porque ele sempre fica aqui, ó, no meio aqui, né? É um ângulo aí de 45 graus. Porque o máximo acoplamento magnético, a mínima relutância magnética, a máxima admitância magnética é quando aqui, ó, esse norte aqui, ó, por exemplo, fica alinhado com essa bobina aqui, ó, vermelha aqui, ó. Agora, como ele fica no meio aqui, ó, então você tem aqui uma maior distância, então você tem uma maior relutância aqui, ó.
Então, o acoplamento é menor, então a eficiência magnética é menor. Então, a eficiência do motor é menor, aqui, em termos de torque. Então, você tem esse problema aqui. E mesmo, não importa se o rotor é de ímã permanente, ou se ele é de redutância variável, ou se é híbrido, não importa. Vai ter esse problema aqui da menor eficiência magnética. Vamos lá. Então, aqui nós temos aqui a sequência aqui dos passos, aqui os valores lógicos respectivos. Então, aqui está. Ó. Então, eu tenho só 2 bits. Eu preciso só de 2 bits, eu não preciso de 4 bits. Então, eu coloco as portas NOT ali, ó, e pronto. Ó, eu já aciono aqui o meu motor de passo de 4 etapas aqui. Vamos aqui consultar aqui a live aqui, vamos ver se alguém apareceu aqui. Vamos ver. Ninguém apareceu aqui. Mas aqui diz que temos uma pessoa aqui acompanhando ao vivo. Vamos lá. Agora vamos para o half-step drive. Então, ao invés de 8 etapas, ele tem 16 etapas aqui, ó. Então, aqui eu tenho a tensão corrente aqui, ó. 16 não, perdão. Ao invés de 4 etapas, eu tenho 8 etapas aqui. Então, a imagem aqui vale por 1.000 palavras, né? Então, eu continuo tendo a defasagem de 90 graus aqui, ó, da fase B aqui, ó, em relação à fase A. Ok. Só que agora a novidade aqui, ó, é que eu tenho faixas aqui, ó, de uma única bobina e faixas de duas bobinas aqui, ó. Então ele fica alternando entre uma bobina energizada e duas bobinas energizadas. Então o torque também é variável. Então agora fazendo aqui a análise por fase, aqui está. Então eu continuo tendo aqui 90 graus aqui. E dá para perceber que aqui eu tenho um sistema ternário, né? Eu tenho três valores lógicos, então eu tenho menos um, zero e um. Isso daqui seria um sistema ternário bem sui generis, né? Porque você tem aqui um valor negativo, né? Mas o que manda para o circuito lógico é isso daqui, ó. Então, o circuito lógico, ele é booleano mesmo aqui, ó. Ele é binário. Então, para efeito de álgebra, para efeito de projeto, ele é binário, ele não é ternário. Ok, vamos lá. E nós podemos perceber, podemos notar aqui nesta figura aqui, que ele tem aqui, ó, esse degrau. Deixa eu tentar preencher aqui com uma cor aqui, ó, vamos ver. Olha só, ó, ele tem aqui essa quebra aqui, ó. Isso daqui é muito bom. Isso daqui é muito bom porque isso aqui reduz aqui, ó, o efeito aqui, ó, da função degrau. Vai reduzir aqui a formação de harmônicos. Então os harmônicos eles vão aparecer, mas eles vão aparecer com menor intensidade. Esses harmônicos são muito ruins porque eles consomem energia elétrica, né? Então você perde muita energia elétrica, muita eficiência energética e por causa desses harmônicos. Então aqui, como os harmônicos vão ter menor amplitude, então você reduz isso daí. Você separa, né, esses harmônicos em 2 degraus menores ali. Então isso é uma grande vantagem aqui do half-step drive. Vamos lá. Aqui então as funções booleanas aqui. Então aqui ó, para o A, B, a linha, B', tá aqui ó. Então isso daqui acaba sendo um ring counter aqui ó, com 3 passos ativados aqui, né, ó. Então dá para fazer isso aqui facinho com portas lógicas aqui. Nós ensinamos isso lá no curso de sistemas digitais. Mas na verdade ele não é tão simples assim não, tá? É um ring counter um pouquinho mais chatinho, porque você vai ter etapas com 2 LEDs acesos e etapas com um LED aceso, né? Então não é muito simples não, tá? Vamos ter que depois, outra hora, rachar a cuca aí para projetar isso. Mas tudo bem, nada que seja impossível, né? Então aqui ó, o meu duty cycle é de 3 oitavos. Por que 3 oitavos? É aqui. Vamos lá, aqui. Gente, tá um calor insuportável aqui, e para dar essa aula aqui, para fazer a gravação, a gente tem que desligar o ventilador. É insuportável isso aqui, viu? Que forno, gente. Vamos lá. Então aqui, ó, tem um, dois, três, aqui, ó, 3 blocos para cima,
4, 5, 6, 7, 8 no total. Então eu tenho o Dutch Cycle de 3 oitavos. Isso vai determinar a minha potência. Não de forma linear, né, mas de forma quadrática, mas vai determinar a potência. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Então aqui, ó, os que nós vimos aqui, ó, o Full Step Drive. Então ele tem um Dutch Cycle de 2 oitavos. Aqui, ó, cadê aqui, ó, o. Não, aqui está. Aqui é o Wave Drive. Vamos corrigir. Wave Drive. Aqui está. Corrigido. Vamos subir aqui os slides. Cadê aqui os slides? Cadê aqui o Wave Drive? Eu não coloquei. Ué, não apresentei aqui o Wave Drive. Gente, esses slides aqui estão bagunçados. Vamos ter que fazer uma faxina geral aqui nesses slides. Mas aqui está o Wave Drive. Tá aqui. Talvez quando você baixe esses arquivos eles já estejam repaginados. Vamos ver e vamos ver. Então aqui. Ah, aliás, eu esqueci de ver aqui o Dutch Cycle. Então aqui eu tenho um quarto de Dutch Cycle e um quarto são dois oitavos, né? Vamos ver, cadê aqui? O Half Step Drive são três oitavos e o Full Step Drive são quatro oitavos. Então você tem uma progressão aqui, ó. Então no Wave Drive você tem menos potência. No Half Step Drive você tem média potência. E no Full Step Drive você tem a máxima potência admissível. Então, aqui no Full Step Drive, aqui você tem aqui uma bobe. Vamos ver aqui. Ué, vamos ver aqui. Ah, sim, aqui no Full Step. Aqui tá errado, esse aqui é o Wave Drive. Vamos corrigir aqui. Não, aliás, vamos com muita calma aqui, ó. Esse aqui é o Full Step com uma bobina, que é o Wave Drive. Vamos corrigir aqui. Wave Drive. Uma bobina por vez. Agora aqui no Full Step Drive, duas bobinas por vez, então ele pega aqui a diagonal. Aqui o Half Step Drive. Aí ele fica alternando, né, entre um e outro, então ele pega os dois aqui, né? Então você tem aqui oito posições, oito positions aqui. Beleza. Aqui também era para ser uma animação, né? Mas infelizmente não está fluindo aqui. Ok, então aqui eu tenho o Wave Drive e o Half Step Drive. Era bacana colocar a animação aqui porque você podia ver aqui ele girando aqui, né? Um a um. Que pena que ele não tem aqui a opção aqui de mandar girar aqui. Vamos lá. Aqui o motorzinho unipolar, que é o que nós temos aqui. Vamos ver aqui se aparece aqui na câmera. Só que aqui a nossa câmera está bem na frente, né? Aqui está, dá para ver aqui a plaquinha. Cadê aqui? Olha lá a plaquinha. Joia. Estamos precisando de alunos para vir trabalhar aqui em nossos projetos. Então, se alguém aí está a fim de arregaçar as mangas e suar a camisa e trabalhar, procure a gente aqui que nós vamos apresentar aqui os nossos projetos. E vamos ver aqui também aqui a imagem que ela ficou atrás aqui da câmera. Ok. Vamos lá, cadê aqui o PowerPoint? Deixa eu ver aqui quanto tempo já deu aqui de live. 19 minutos. Minutos. Então, esse aqui é o driver que tem aqui, é o ULN 2003. Será que 2003 é o ano que ele foi lançado? Ou será que não tem nada a ver com a data? Não sei. Vamos lá. Ah, esse motorzinho aqui,
Ele tem aqui uns pininhos aqui que você pode ver aqui, ó, que são a caixa de redução. Ó. Esse pino central aqui, ó, é o eixo verdadeiro do motor. Então ele tem uma caixa redutora aqui, que é para ele girar bem devagar. Então aqui, ó, são cinco vias, né, porque ele é unipolar e quatro fases. Possui LEDs que indicam as fases acionadas. Tem aqui, ó, um encaixe rápido entre o motor de passo e o controlador. Aqui, ó, ele encaixa aqui. Rotações no sentido horário e anti-horário. Velocidade variável de acordo com os pulsos que você programa lá no Arduino. Possui caixa de redução embutida. Ok. É para estudante, né? Isso aqui. Isso aqui não é para indústria. É para os caras aprenderem a mexer. Então aqui está, ó. Então nós já temos aqui o Arduino. Vamos ver aqui. Então aqui está o Arduino. Então temos aqui tudo que nós precisamos. Esses fiozinhos aqui a gente consegue lá no laboratório. Então tá tudo fácil aqui, né? Tá tudo favorável aqui. Só falta aparecer aluno a fim de trabalhar, né? Os cérebros pensantes são o maior patrimônio aqui da escola. Vejamos aqui. Então aqui é o unipolar. Então aqui está esse chipzinho aqui, ó. É o ULN2003. Então aqui, ó, tá aqui, ó, é o Blue, Pink, Yellow, Orange e Red. O Red aqui é o tap central aqui, ó, das bobinas. Então aqui, ó, vai usar os pinos 9, 10, 11 e 12 aqui da placa do chip, aliás. E aqui eu tenho aqui os inputs. Na verdade, esse chip aqui é apenas o driver de potência para as bobinas. Então esse chip aqui, ele é puramente analógico, ele não tem nada digital. Aqui na entrada pode até ter um buffer, talvez. Mas o que ele faz é isso aqui, ó, é fazer o casamento de impedância aqui, ó, é o driver de corrente aqui, né? E também aqui ele pode ter aqui, ó, os diodos de retorno, né, para a tensão negativa gerada pelo desligamento das bobinas, né? Mas ele faz apenas a interface entre os níveis TTL e os níveis de tensão e corrente exigidos aqui pelo motor. E faz também a proteção, né, do circuito lógico contra a tensão reversa promovida pelas bobinas. Aqui então, ó, nós temos aqui, ó, o que ele faz aqui. Então, a B, B'A, tá, aqui fica na ordem invertida aqui, né, mas uso bem, vamos ver aqui. Então ele é do tipo unipolar. Mas aqui parece que está errado, hein? Está errado. Vamos ver aqui. Aqui, ó, vem aqui o A. E aqui. Aqui é uma linha. Aqui é uma linha. Ora, ora, vejam só. Pelas barbas do profeta. Aqui também está errado. Era para estar aqui embaixo. Gente, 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 gente. E aqui parece que é ativo em nível alto. Será que é assim? Ah, então aqui é referência no terra. Aqui. Ok. Acho que tem dos dois, né? Pode ser que tenha figurinha aqui. Aqui não tem como saber qual que é a referência dele. Vamos lá. Aqui também é referência no terra. Vamos ver aqui. Os transistores NPN aqui. Aqui eu tenho a base, aqui, ó, vem para esses estores aqui. Então aqui está o meu microcontrolador, a MCU aqui. Então aqui parece que ele manda nível alto aqui mesmo. Manda nível alto. Não, isso aqui não é NPN, não, isso aqui é PNP. É PNP, então ele inverteu aqui a lógica. Ok, mas não vamos entrar em detalhes aqui, não. Tudo bem, vamos lá. Então, isso daqui é o Half Bridge. Sim, a gente vai ver se der tempo mais para frente aí. Agora, aqui são MOSFETs. E aqui é MOSFET de canal N. E aqui eu tenho o diodo de retorno aqui, ó, para tensão inversa aqui da bobina.
Tem aqui também outro diodo aqui. Tem um Zener aqui, ó, que é o regulador de tensão. Então aqui você vai mandando aqui os valores booleanos aqui. Aqui a referência aqui está onde? Na alimentação. Aqui, ó, 12 volts aqui. É, a referência tá nos 12 volts. É, então aqui mudou. Então esse daqui é ativo em nível baixo. É, então esse daqui é ativo em nível alto. Vamos ver aqui. Vamos escrever aqui. Ativo em nível alto. Ok. Aqui também. Agora aqui é ativo em nível alto, né? Então aqui é na alimentação. Então aqui é ativo em nível baixo. Vocês estão ouvindo os raios aí, pessoal? Os trovões aí? Vejamos o que nós temos aqui. Também, só que aqui é a referência que está na alimentação, né? Nos 12 volts, né? Vamos pegar aqui. Referência na alimentação. Ativo em nível baixo. Então aqui eu tenho o pull-up resistor, mas não, nem vamos trabalhar com esses resistores aí por enquanto, para não confundir os alunos aí. Aqui também é referência da alimentação, que é o mais comum, na verdade, né? Ativo em nível baixo aqui. É o mais comum. But. Vamos ver se não está cortando aqui. Não, não, não está. Cadê aqui o nosso. Ih, perdemos aqui o nosso raio problematizador. Vamos buscar outro. Então, mais um raio novinho no capricho aí. Vamos lá, então. Então, aqui eu tenho aqui A, B, a linha B' aqui. As quatro meias bobinas. Aqui é um Zener, aqui é o regulador de tensão. Aqui é 60 volts. Aqui, na verdade, ele aceita um range entre 8,2 e 60 freaking volts aqui. Então aqui, ó, cada um aqui é dos transistores MOSFET. Esses MOSFETs são de canal P, né, que é o diodo de retorno. OCP e gate drive. O que é OCP? Alguém sabe aí o que é OCP? Vamos ver aqui. Acho que é ótico, né? Vamos ver aqui o que é OCP. Open Computer Project. Não, é outra coisa aqui, não é Open Computer Project, não. Vamos ver aqui. Deixa eu digitar aqui OCP. Encontrei aqui referências à sigla OCP, mas não fala nada. Vamos ver aqui, LED. Lugar nenhum fala que é esse maldito OCP aqui. Inacreditável, né, pessoal?
Aqui também é assim, o VLO. Parece que é a parte do drive óptico, isso aqui tá me aparecendo, viu? Deixa eu ver aqui, é OCP. É o Fiber Optic Cable. Optical Communication Products. A OCP apareceu como marca registrada, então vamos deixar em aberto mesmo, infelizmente. Aqui temos alguns comandos internos aqui. Aqui Enable LET, que é o gatilho para iniciar. Aqui é o Serial Data Input. Aqui é o Serial Data Output. Aqui é o Serial Clock. Aqui é o Reset. E aqui é falha, né? Que seria falha na comunicação aqui. Vamos colocar aqui então as legendas aqui. Vamos escrever aqui então Serial Data Input. Aqui é o Serial Data Output. E aqui é o Serial Clock. Ok. Vamos lá então. Vamos pegar aqui o raio. Então, aqui nós temos aqui o núcleo, que é o de ímã permanente aqui, né, com três nortes e três sul. Aqui as bobinas aqui. Então, aqui eu tenho, vejamos aqui, 12 bobinas aqui. A, B, C, D, A, B, C, D, A, B, C, D. Então ele é bifásico aqui, quatro terminais aqui está. Aqui as bobinas aqui. Então isso daqui é o circuito para cada uma das bobinas aqui ali. Então ele fica alternando aqui qual que você vai ligar. Então você tem aqui uma meia bobina e outra meia bobina, formando a bobina completa. Aqui você tem o pull-up, o resistor. Vamos aqui pegar aqui a nossa legenda aqui. Vamos lá. Então aqui nós temos o pull-up resistor. E nós temos o NPN BJT. E aqui a topologia aqui é coletor comum. Ok. Então aqui, quando eu coloco zero aqui, ó, eu isolo aqui. Ah, mas aqui, ó, é referência na alimentação. Vamos ver aqui. Então aqui, ó, referência na alimentação é ativo, hein? Nível baixo. Low level. Vejamos aqui então. Então, se eu colocar nível baixo aqui, ó, ele isolou aqui, ó. O pull-up aqui, ó, vai levar a atenção para cima aqui. Ah, mas aqui tá estranho, porque se eu colocar nível alto aqui, ele vai conduzir.
Se eu colocar nível alto aqui, ele vai conduzir, vai levar aqui a bobina para o terra. Então, aí então. Deixa eu ver aqui. Vai energizar. Agora, se eu colocar nível alto, nível baixo aqui, ele vai isolar, vai mandar para o nível alto aqui. A DDP na bobina é zero. Então, aqui ele usou o transistor NPN. Se fosse o PNP, aí seria o contrário. Então, aqui ativo em nível alto. É porque nessa ligação aqui, ó, do NPN coletor comum, ele age como inversor, né? Então, ao aplicar nível baixo aqui na variável A, ele vai colocar nível alto aqui na bobina, né? Por causa da ligação coletor comum. E esses nomes aí também, dessas variáveis, não estão muito bacanas aqui. Vamos pegar aqui essas legendas aqui. E vamos aqui colocar aqui, acho que fica melhor aqui, ó. A, B, aqui é a linha. É para que eu não confunda com o sistema quadripolar, né? É sistema quadrifásico, porque não é quadrifásico. Agora aqui temos que colocar aqui também no motor aqui. Então, aqui é o A. Vamos ver aqui. Aqui é o A linha. Agora, cadê o B? Aqui é o B. E aqui é o B linha. Opa, é difícil selecionar esses caras aqui. Aqui é o B-linha. Ok, agora é continuar preenchendo aqui, né? Então aqui é o A-linha. Aqui é o B-linha. Aqui é o B. Aqui é o A. Agora temos que repetir tudo isso daqui. Aqui é o A. Aqui é o B, aqui é o A linha e aqui é o B linha. Ok, pronto, agora ficou mais fácil enxergar. Eu só não entendi por que que está marcada aqui a bobina com A e a linha, porque energizou só um lado aqui, né? Não entendi. Então aqui, ó, se eu dei o curto-circuito aqui, ó. Então aqui, ó, ali. Aqui tá o VCC. Aqui vai estar desligado mesmo, né? Então ele é unipolar mesmo. Ai, ai, vamos lá. Agora vamos para o bipolar, que é o de verdade, né? É o motor de fato empregado na indústria, porque o monopolar ele é feito para estudantes, para o aprendizado. Deixa eu ver aqui. Vamos ver aqui se temos aqui algum commentary. Ou enquanto vai carregando lá, vamos ver aqui. Só que agora é que ele bagunçou aqui, gente.
Ele bagunçou aqui. Pronto. É, deu uma bagunçadinha básica aqui no nosso formato aqui. Eu não consigo selecionar aqui. Por que será, hein? É. Não sei por que motivo é que ele não está permitindo selecionar aqui o PowerPoint. Vamos ver. Ah, agora consegui. Então você vê aí que é realmente. Agora que já mudou de figura, né? Já não é mais para students, não é mesmo? Vamos tirar aqui. Olha lá. Então aqui eu tenho essa legendinha aqui. Será que o raio tá. Ok, aqui está o raio. Esse motor aqui, ó, junto com essa placa aqui, custa mais ou menos uns R$ 2.000, uns R$ 3.000 aí. É, aqui tá barato. Então, acho que aqui eu peguei um bem pequeno, então. Porque esse preço aqui, ó, de R$ 1.246, é só para os menorzinhos mesmo. Então, isso daqui, ó, deve pesar uns 500 gramas, mais ou menos. É, mas ele vem junto já. Você compra o motor aqui, ó, e já vem junto essa placa aqui. Então, você não tem que esquentar a cabeça com a parte elétrica. Tudo que você tem que fazer é ligar o Arduino aqui, ó. Se liga o Arduino aqui nas entradas aqui, ó, e apenas lida com o Arduino. Lembrando que essa placa aqui, ó, ela por si própria, ela não aciona o motor, ela não faz o motor girar. Então essa placa azul aí, esse módulo azul, ele é como, por exemplo, essa plaquinha aqui, ó, desse nosso motor aqui, ó, para estudante aqui, ó. Ela não faz nada aqui, ó. Ela não vai fazer o motor girar. É o Arduino que faz o motor girar. Então aqui também. É o Arduino ou qualquer outro controlador que vai fazer o motor girar. Isso aqui apenas é o driver, né? A parte de codificação. Então aqui, ó, A mais, A menos, B mais, B menos, aqui é o motor. Aqui é a alimentação, 40 volts, 20 volts. E aqui as configurações aqui, né? Aqui, ó, tem o nosso encoder aqui. Ok, mas o nosso objetivo não é fazer uma aula disso. Aqui, ó. Aqui você tem várias chavinhas aqui, ó, que permite você controlar o tipo de adicionamento. Se é half step drive, wave drive. Mas geralmente eles trabalham só com o micro stepping, geralmente aqui. O micro stepping é o mais usado aqui. Aqui tem a tabelinha para você saber escolher a configuração que você quer. Porque quanto mais micropassos você tem, mais lentamente o motor gira. Vamos lá. Aqui há uma loja aí que tem esse motor aí. Então aqui é o motor de passo com encoder Easy Servo, porque ele tem aqui a realimentação. Então tem esse conector aqui. Esse modelo não tem o conector, mas esse daqui tem. Então ele é servo motor. Por que que ele é servo motor? Porque ele tem a realimentação aí, né? Então ele presta esclarecimentos, né? Então, porque essa é a noção de um servo, né? O servo, né? Até mesmo no contexto bíblico, né? O que que seria o servo? O servo é aquele cara que ele cumpre ordens, né? Ele faz o trabalho que foi alocado para ele, mas não apenas ele cumpre ordens e faz o trabalho, mas ele dá respostas, né? Então ele presta contas, ele apresenta os resultados. Então, por isso que a gente chama aqui de servo motor. Então, aqui é o motor de passo. Ó, drivers para motor de passo. Tecnologia DSP, Digital Signal Processor, de 32 bits, que permite subdivisão de ondas senoidais. Na verdade, é o PWM, né, que se propõe a simular a onda senoidal, oferecendo maior suavidade no giro, porque você vai ter vários micropassos, né? Então ele vai girar bem suavemente. E menor ruído no funcionamento dos motores. Porque esse ruído aí, ele tem várias causas. A primeira causa é a trepidação, né? Então essa trepidação gera um ruído mecânico. Mas também tem o ruído magnético. Então você tem o fluxo magnético no entreferro. Esse fluxo ele é variável, então você vai ter ali o efeito de. Acho que o efeito corona, se não me engano. Então, pelo efeito corona, ali você vai ter
a geração de uma trepidação no próprio entreferro, que gera um ruído mecânico. Vamos ver aqui. Então, esse daqui é para NEMA 34. Acho que a gente já falou, né, sobre a norma NEMA. Nós já falamos sobre 34 polegadas, que seria, na verdade, 3,4 polegadas. Para quem busca performance alinhada à economia. A resolução de até 15 faixas de micropasso. Então, cada full step é dividido em 15 faixas aqui, ó. Permite aqui a maior flexibilidade ao seu projeto, desde maior velocidade, com a resolução de 400 pulsos por rotação, por giro. Então, você imagina, 400 pulsos de clock para dar um giro completo. Ou a máxima precisão, com a resolução de até. Olha só, pessoal, freaking 51.200 pulsos por revolução. Você já imaginou isso? Que resolução é essa? Você tem que dar 51 mil pulsos de clock para dar um giro completo. Então você dá realmente micropassos mesmo. Ok, vamos lá. Vamos ver aqui. Aqui, ó, nós temos umas plaquinhas aí. Essas plaquinhas aqui são mais para motores pequenininhos, né? Para estudantes também. Vamos voltar aqui a. Ah, não está funcionando aqui? Cadê aqui? Eu queria colocar de volta aqui aqui, pronto, nosso reloginho. Vamos ver aqui quanto tempo deu aqui nossa live. 48 minutos. Não tivemos aqui nenhum comentário aqui. Então, aqui, ó, aí você escolhe a cor aqui, ó. Se você quer a cor roxa, se você quer a cor verde ou se você quer a cor vermelha. Na verdade, essa cor aí é apenas a cor do verniz, né? Mas o que importa é o código aqui, ó. Aqui tá errado, viu? Isso daqui. Ah, não, foi o cara que colocou mesmo, não fui eu que digitei. Mas eu quero repetir o número aqui. Ah, sim, entendi aqui, ó. Aqui, ó, ele colocou ao contrário aqui, ó. Aqui, ó. Aqui nós temos esse resistorzão aqui, ó. Atrás, aqui, ó. Aqui o resistorzão tá na frente aqui, ó. Aqui nós temos esse trimpote na frente, aqui, ó, o trimpote atrás. Mas é o mesmo, é o D-same. Aqui também o dissipador aqui, ó, ele foi colocado invertido, mas só que é irrelevante. Isso daqui tem uma colinha aqui, uma pasta térmica aqui, ó. Você pode trocar a posição. Agora esse daqui já é um outro modelo aqui. Então geralmente o que muda aqui é a capacidade de condução de corrente, é a potência do motor de passo que você vai ligar aí. Então esse aqui é o 8825. Aqui eles tiraram, né, o dissipador térmico, o heatsink. Para heatsink seria uma pia de calor, né? Pia, né? É sink, mas tudo bem. Tá aqui, ó, o chip, ó, dá para ver que é DRV 8825. Aqui, ó, é o SOI, esse tipo de encapsulamento aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então é o SOI 28 aqui. Ok. Resistores, ok. Aqui o trimpote aqui. Então aqui está a explicação aqui, ó. Vamos ver aqui é o Enable. Não sei o que é M1, M2. Aqui é o Restart. Aqui é o Sleep. Passo, não sei. Será que é o Clock? Não sei. Deve ser o Clock. Aqui é o Direction. Então, esse Direction aqui define para que lado o motor vai girar. O que é VMOT? Não sei. O que é GND-MOT? Não sei. B2, B1, A1, A2 aqui, ó. São a sequência aqui, ó, que você vai fazer aqui. Então, se você quiser inverter a rotação, você não precisa mudar aqui, ó, a programação do Arduino. Não precisa. É só mudar aqui o bit de direction, que ele já muda para você. Fault, aqui é falha, deve ser uma saída, né, para indicar falha. E aqui, ó, GND logic. Então, aqui é o nível zero do sistema lógico. Ah, entendi, pessoal, entendi. Então, esse GND mote aqui, ó, é o terra do motor, é o ground do motor. E esse GND lógica aqui, ó, é o nível zero do circuito lógico.
E esse V-MOTE aqui, ó, é a tensão de referência para o seu motor. Ah, agora entendi. Turminha, tá caindo uma chuva aqui, então se a live despencar, vocês já sabem, tá? Caiu a força aqui, caiu a energia, caiu a internet, então tá todo mundo já previamente aí avisado. Vamos lá. Então aqui está. Vamos ver aqui. Está esfriando aqui, viu? A chuvarada aqui está fazendo a temperatura despencar. Que bom, né? Porque estava um calor insuportável aqui. Então aqui está o motorzinho aqui, ó. B2. Ah, isso daqui é saída para o motor, na verdade, não é entrada. Ah, ora, ora, vejam só. Macacos me mordam pelas barbas do profeta. Eu interpretei errado aqui, ó. Então, ele vai ter um ring counter interno aqui, ó. Então você apenas define aqui, ó, o direction aqui, ó. Isso daqui é a saída aqui, ó, para as bobinas do motor. Ah, agora faz muito mais sentido. Agora eu entendi. Agora tudo faz sentido. Vamos lá. Aqui, ó, vamos tirar aqui a nossa câmera, que ela está na frente aí. Pronto. Então aqui, ó, é o power supply do motor aqui, ó. Tem que ter um capacitor aqui, né, para evitar trancos aí, né, na fonte. Aqui a falha. A falha aqui é uma saída aqui, né? Manda sinal aqui pro Logic Power Supply. Aqui é o microcontroller, que tem a programação aqui. Ok. Agora o que é esse M0, M1, M2 aqui? Eu não tenho nem ideia. Vamos lá, adelante. Então aqui, ó, para quem quiser montar no Arduino, aqui está. Se algum aluno tiver interessado em trabalhar com isso, procura a gente aí, que a gente faz uma cotação aí, a gente adquire, a gente compra o motor aqui, ó, essa plaquinha aqui, a gente manda, põe um motorzinho para funcionar aí. É só um aluno que quer trabalhar com isso, porque nós professores não temos tempo para trabalhar com isso. Então é por isso que nós precisamos de alunos orientados, porque se nós tivéssemos tempo, nós faríamos tudo sozinhos. Mas como nós não temos tempo, precisamos dos alunos. Então venham trabalhar com a gente. Aqui é o DRV8825. Ok. Não precisamos de mais detalhes. Agora aqui, ó, já é uma placa mais profissional. Isso aqui já é uma placa para fins industriais. Aqui. Então essa daqui, ó, que nós vimos aqui, que está... Travou aqui. Essa daqui é para estudantes. Então, o estudante que trabalha com a matriz de contatos. Agora, essa daqui não. Essa daqui aqui é bem mais cara. Isso aqui já é para a indústria mesmo. Então, vamos lá. Então, aqui, ó, vai o Arduino. Ok. Então, aqui, ó, B-, B+, A-, A+, ground, VCC. Então esse daqui é o bipolar, então tem só 4 fios. E aqui é o direction, dir menos, dir mais aqui. Pull aqui, ó, é o pulse input. Enable signal input. Ok. Vamos lá. Ah, e você vê que ele é micro step, né? Então você dá para você regular o micro stepping. Vamos ver aqui. Ah, podemos agora ligar aqui a nossa câmera aqui, que ela está turned off. Vamos lá, 53 minutos. Vamos ver se voltou aqui. A nossa imagem aqui até escureceu aqui, né? Porque deu uma escurecida braba aqui. Cadê o nosso celular aqui? Pra te dar uma iluminada. Vamos aqui trazer uma luz. Mas ele está desligado. Vocês estão ouvindo aí os raios? Vamos lá. Então aqui vejamos aqui. Aqui é o Micro Step Drive. Aqui eu tenho as chavinhas. Aqui são 6 chavinhas. Aqui são 6 switches aqui para configurar. Então aqui, ó, switch 1, 2 e 3 aqui, ó, on, on, off, off aqui. Então tudo on e é not connected aqui. Aí o motor não vai girar. Aqui, ó, o micro step aqui, ó, 200, 400,
1.600, 6.400, são 6.400 pulsos para dar um giro completo no motor. Agora, aqui ó, é a corrente do motor, aqui, ó, é S4, S5, S6. Então você define qual é a corrente que o motor gira. Então você tem que ver no manual do motor, né? Ou no adesivo que vem no motor para ver qual é a corrente que ele puxa. Ok. Então aqui ó, Direction. Enable, aqui é o pulso. Ok. Vamos lá, vamos ver aqui. Que chuvarada, pessoal. Vocês estão ouvindo aí, pessoal? Os trovões. Até que a internet está aguentando aqui, hein? Ó, já estou ouvindo raios aqui. Aqui, ó. Bridge Gate Driver. Bridge é ponte, né? Aqui, ó. Então você tem aqui, ó, o Half Bridge Driver. Half Bridge Driver e o Full Bridge Driver. Vamos ver aqui, ó, os dois tipos aqui, ó. Então aqui, ó, o Half Bridge Driver, que é o mais simples, que é para estudante aqui. Então, isso daqui é semelhante à tecnologia CMOS. Aqui, ó. Então aqui, ó, eu tenho aqui a rede S e a rede R aqui, ó. Então esse transistor de cima leva para o nível alto, esse de baixo leva para o nível baixo. Então quem já estudou a tecnologia CMOS vai entender bem isso daqui. E aqui ele usou aqui, ó, o mesmo transistor aqui, né? Mas podia ser também um PNP e outro NPN. Aqui, ó. O PNP em cima e NPN embaixo. Também funcionaria, também dá. Ok. Ah, e aqui ó, você tem aqui ó, uma indutância e uma capacitância aqui, ó. Isso aqui forma um filtro, né? Um filtro de segunda ordem. Para garantir aqui a suavidade, para eliminar as malditas componentes de Fourier. Vamos lá, pessoal. A chuvarada está terrível aqui. Então, vamos aqui ficar até uma hora. Falta 3 minutos aqui. Mas fica aí, vocês já sabem, tá, pessoal? Então, aqui é o Half Bridge Driver. Vejamos aqui. Aqui nós temos o Optocoupler. Aqui é o optocoplador, né? Quem quiser saber mais sobre esse optocoplador, vá na nossa apostila de ET081, instalações elétricas, vá ao capítulo sobre relés acopladores. Lá nós falamos com profundidade sobre esse assunto do optocoplador. Vá lá. Então aqui está aqui tá o gate driver. Aqui, ó, provavelmente aqui ó, é uma tecnologia CMOS. Provavelmente aqui ó, é um inversor CMOS. E aqui está a nossa ponte, a nossa half bridge aqui. Ah, mas que suave que está agora aqui com essa brisa pessoal aqui, viu? Essa brisa da chuva. O calor estava insuportável aqui agora há pouco. Vamos ver aqui. Aqui também é o half bridge driver. Então aqui ó, tem o main capacitor aqui. Flywheel. O que é flywheel? Não sei, pessoal. É roda girante, roda flutuante aqui. Vamos lá, drive MOSFET. Mas ok, aqui está o motor. Bateria, ok. Não precisamos entrar em muitos detalhes. Vejamos aqui. Agora aqui a ponte H. Então a ponte H aqui é o full bridge, né? Seria esse full bridge aqui. Então tem duas pontes aqui, ó, uma de cada lado, de forma complementar. Então aqui, ó, se eu abrir aqui as 4 chavinhas, o motor está desligado. Não somente desligado, mas ele está também em alta impedância, tri-state. Agora aqui, ó, é sentido 1, sentido 2 aqui, ó. Então eu faço a comutação aqui de forma complementar. Então eu tenho 3 situations, 3 situações. Desligado, sentido 1, sentido 2. Então seria um acionamento ternário aqui, né, para o motor, né? 3 situações. Vamos lá, vamos ver aqui. Então aqui a ponte H, que é o full bridge, aqui as duas pontes. Isso aqui serve também para retificador, tá? Você tem um retificador de ponte simples e o retificador de onda completa, que é o full bridge. Só que lá você usa diodos. Então aqui ó, eu tenho PNP em cima, NPN embaixo. Aqui ó, os diodos de retorno.
Então dá para fazer tanto com MOSFET como com BJT, com os dois. Ok. Aqui está o motorzinho. Vamos ter que fechar aqui as janelas, hein? Pronto. Temporal. A luz vai cair daqui a pouquinho aqui, pessoal. Então, aqui nós, eu tenho duas. Aqui é o seguinte, pessoal. Aqui eu tenho duas full bridges. Aqui. Então, aqui é uma full bridge para cada fase. Então, como ele é bifásico, eu tenho duas full bridges, duas pontes H. Vou ter que fechar aqui também, pessoal. Pera aí. Pronto. Tava fazendo um barulho também aqui, né? Então vamos ver aqui, ó. Isso daqui, ó. Isso daqui é para um motor monofásico, né? Vamos colocar aqui. Então aqui, ó, é um motor DC. Ele é monofásico, né? Então esse daqui não é um motor de passo. Eu tenho só uma fase aqui. Aí, o cara até comentou que ele veio é do Arduino aqui, né? Pronto, agora aqui, ó, é o motor de passo, né? Bifásico aqui. Agora aqui, vamos lá, vamos pegar aqui o raio problematizador, porque eu acabei de perdê-lo aqui. Então aqui, ó. Aqui estão as. Vamos ver aqui. Aqui também é um motor DC. Vamos trazer para cima aqui. Ok. Aqui em cima eu tenho aqui PNPNPN. Aqui também PNPNPN. Ah, mas aqui eu tenho o optoacoplador aqui, ó. Então aqui está meu fototransistor aqui, que é para evitar a corrente de retorno. Tudo isso daqui é interno ao circuito do driver. Aqui é o motor de passo. Vejamos aqui também. Aqui já é o motor de passo. Então aqui eu tenho uma full bridge para cada fase. Ok. Aqui também uma full bridge para cada fase. Ok. Aqui o motor de passo ele é mais potente do que um motor unipolar equivalente, porque no unipolar a corrente passa por apenas uma meia bobina. No bipolar a corrente passa pelas duas meias bobinas. Então é por isso que ele tem maior potência. Vamos ver aqui. Agora aqui, ó, vem uma série de explicações aqui. Só que já deu aqui a nossa 1 hora, então não dá tempo de a gente terminar aqui. E essa aqui também já é a nossa última aula aqui, né? É a aula 18. Então nós encerramos por aqui o nosso conteúdo de ET076 para o segundo semestre do ano de 2023. Não deu aqui para a gente ver todo o conteúdo, mas é previsível, né? Nós já imaginávamos que seria dessa forma. Então, pessoal, vamos ficando por aqui e desejamos aí boas férias a todos. Até mais, pessoal. Tchau.